Fala meus brothers e minha sisters, como que vocês estão? Se você não me conhece, eu sou Jonas Rocha, criador do Brother Investidor, e por aqui eu trago conteúdo de investimentos, tá? Seja em renda fixa e também em renda variável. E a gente fala sobre milhas aéreas, cartões de crédito, programas de fidelidades, etc. Então, se você tem interesse nesse tipo de conteúdo, primeiro deixa o like nesse vídeo. E se não decorrer do vídeo, você gostar do meu conteúdo da minha didática, se inscreva no nosso canal para você estar tá junto aqui com a gente, fechou? Hoje o nosso vídeo é sobre cartões C6 Bank, tá? É esse aqui, ó. Tem vários cartões disponíveis. Vamos falar um pouco sobre os cartões disponíveis ali no C6 Bank, mas vou falar em específico de uma modalidade lá a que mais vale a pena para quem está começando a querer acumular milhas e usar o cartão de crédito para viajar ou fazer lucro, tá? Então veja o vídeo até o final que eu vou falar sobre os cartões e no final vou mostrar o cálculo quanto que você gastando por mês, quanto que você teria acumulado de milhas. Em um ano e também vendendo, se dá para viajar, se não dá. Enfim, se você tem um interesse aí nos cartões de C6, veja o vídeo até o final que tá bem top. E eu também queria um novo Instagram do zero, que eu falo também sobre um pouco sobre a minha vida, minha rotina e falo sobre investimentos em milhas aéreas. O link está na descrição ou no primeiro comentário fixado. Se você tem interesse, vai para lá, me segue lá para a gente crescer junto, fechou? Então, bora no conteúdo aqui. Então, eu tô no site aqui do C6 e você pode ver as questões de cartões. O site deles são bem bonitos, tá? O bacana dos cartões que você pode escolher várias cores, tá vendo? Você consegue escolher de acordo com o que você gosta. Pô, eu gosto de azul, eu gosto de rosa, eu gosto de vermelho. Você consegue adaptar do seu jeito. E o black, né? Que é o C6 Carbon, que é o black aí do C6. Realmente, o preto, só quem consegue pegar esse black, tá? Mas você pode ver que os cartões são bem bonitos. Você consegue personalizar o nome e tudo mais. Enfim, vamos descer aqui nos cartões. E aqui ele tem algumas informações relevantes, tá? Tem um cartão de débito, né? Ele vai ter o cartão, o C6, o C6 Platinum e o C6 Carbon Bacana que ele já traz umas informações aqui ó. A anuidade desses aqui são grátis Você tem a opção de selecionar um plano, de fazer uma mensalidade E aí que é o pulo do gato, tá? E só o C6 Carbon aí que é 12 de 85 Com isenção nos três primeiros meses E você tem essa política aqui de isenção Ou 50% ou 100% de isenção de acordo com o gasto 4 mil e 8 mil 8 mil você isenta a anuidade Ou 50 mil Aplicados no CDB do C6 Bank, tá? hoje. Não vamos falar mais em específico desse C6 Carbon Eu vou mostrar um outro cartão que vale muito a pena. Tá descendo aqui. Mais é, ele mostra algumas coisas legais. Você pode pedir aí cartão adicional grátis. Tá vendo? Um, um desses aqui no cartão C6 e no Platinum. No Carbon, você pode pedir até, até seis cartões aí adicionais. Você tem a, a tag gratuita aí do C6 e também o C6 Carbon vai te dar acesso à sala VIP 4 Lounge Key tá por ano e também Mastercard Black em Guarulhos Limitada. Enfim, vamos ver aqui em relação à pontuação dos cartões, tá? Os cartões de C6 eles vão pontuar no programa Atmos, que é o programa de pontos do Banco de C6, tá? Então aqui eu já tô no Atmos, tá vendo? Atmos e aqui outra coisa legal é que os pontos do cartão não expiram, então isso é interessante. Normalmente os, os pontos têm validade de um, dois anos no C6 não expiram, tá? Então, descendo mais um pouco, tem as questões dos cartões aqui e você consegue assinar planos, tá? Isso aqui que é o pulo do gato dos cartões do C6 para quem quer começar a acumular milhas. De fato, eu já vou falar que o que mais compensa é esse aqui, plano C6 mais bônus. O legal, vou falar dele em específico nesse vídeo, que é o cartão que eu indico. Para quem tá querendo começar, é um dos cartões, né? Vai depender do perfil, mas eu vou falar um pouco mais dele aqui. Ó, é o plano C6 mais bônus. Você vai pagar uma mensalidade de 20 reais por mês. É como se fosse uma anuidade, tá? Que é relativamente barata pela pontuação que ele vai te gerar. O bacana desse cartão é que ele acumula por real gasto, ou seja, 0,28 pontos a cada real que você gastar nessa assinatura aqui. No débito é 0,10 pontos. Eu não indico, tá? Eu indico só o crédito. Portabilidade de salário, ele te dá é, benefícios de ganhar pontos extras se você fazer portabilidade do seu salário. Ou seja, você ganha 3 mil pontos no primeiro ano e também você cadastrar a Chaves Pix. Você vai ganhar aí 1.200 pontos no primeiro ano e você tem o um bônus 600 pontos por mês nessa assinatura de 20 reais. Por isso que é lá que mais vale a pena de todas aqui, tá? Então eu vou mostrar o cálculo para vocês aqui, ó. E uma coisa bacana também, Jonas, eu tô com pouco limite, eu não tô conseguindo limite. Se você tem dinheiro para aplicar, você pode aplicar no CDB cartão de crédito dentro do C6, que se você aplicar nesse CDB, ele vai te abrir o que? Mais limite no seu cartão. Então é uma ótima oportunidade se você não está conseguindo no cartão ou se você está com limite baixo e você quer mais limite e você tem o um dinheiro para aplicar. Se eu não me engano, o CDB rende 100% do CDI e pode ser uma alternativa de você conseguir mais limite, tá? Mas vamos aqui aos cálculos no plano C6 mais bônus de 20 reais Será que vale a pena? Então eu fiz aqui no Excel, tá? uma planilhinha de gastos, a gente consegue aqui simular vários gastos de mensais e aqui eu fui coloquei as informações, a anuidade vai estar aqui embaixo, eu vou tirar essa parte preta pontuação 0.28 pontos a cada real gasto e o bônus é de 600 pontos por mês de bônus então vou abrir aqui para vocês conseguirem enxergar como que está a questão olha para você ver, eu fiz mês a mesa aqui, janeiro, fevereiro, março, abril, enfim 20 reais de anuidade por mês, dá um total de 240 reais de anuidade por ano a pontuação é 0,28 pontos a cada real gasto. Então, se você gasta 200 reais por mês, você vai ter essa pontuação aqui, tá? Que é o valor da pontuação do cartão mais os bônus por mês, que você recebe por mês esse bônus, tá vendo? Esse bônus é por mês. Enfim, você transferindo a 100%, você pode mandar para a Livelo, ou do C6 mesmo você mandar para Smiles, para Latam ou para toda a 100% de bônus. Ou seja, você pega os seus pontos e você consegue dobrar ele em alguns momentos específicos aí dos anos que rola promoções para você dobrar seus pontos do cartão de crédito. Você vai conseguir, com esse gasto apenas de 200 reais por mês, 15.744 milhas acumuladas. Por exemplo, na Smiles. Tá? Isso aqui você já conseguiria trocar por alguma passagem dependendo do trecho que você iria, por exemplo, é... É Belo Horizonte Rio de Janeiro, daria dependendo do momento que você fosse. Belo Horizonte São Paulo também daria uma passagem de graça só com esse gasto de 200 por mês, tá? Ou se você fosse vender, você tem um lucro de 90 reais, o que é relativamente baixo, tá? E por aqui já está descontando né, a anuidade de 240 reais por ano, né? Porque é 20 reais por mês. Então vamos. supor, Jonas, eu gasto mil reais. Como que fica? Mil reais. Você pode ver que você acumula 21 mil milhas, 21 milheiros, e já o lucro melhora. E isso aqui também em relação a passagens você consegue abrir o leque para tocar por mais passagem Jonas estou gastando dois mil reais por mês como que fica dois mil reais por mês você pode ver que dá 20 quase 28 mil milhas e o lucro já fica muito mais expressivo Jonas gasto três mil reais por mês como que fica você pode ver que o milheiro aqui já tem 34 560 mil milhas e é um número excelente para viajar e o lucro também já fica bem relevante é uma boa renda extra por ano né jonas gasto quatro mil cara não indico tá eu indico no máximo você usar o cartão de 16 mais bônus, esse de R$ até 2.500 mais ou menos, 2.000 mais ou menos. Acima disso, o cartão Pão de Açúcar, tá? Eu tenho um vídeo aqui no canal, vou deixar no card e também mais para frente eu trago um mais atualizado falando do cartão Pão de Açúcar. Mas se você não tá conseguindo o cartão Pão de Açúcar, é excelente você conseguir esse cartão do C6 mais bônus de 20 reais, beleza? Então é basicamente isso. Se você gostou do vídeo, gostou aí do C6, desse plano que eu mostrei para vocês e também aqui a nossa planilha, deixa o like, se inscreva no nosso canal e também me siga lá no Instagram, fechou? Tamo junto, até o próximo vídeo.